Que tal outra coisa? Vou começar a copiar e colar um pouco desse código porque, reconhecidamente, está ficando um pouco tedioso continuar digitando tudo isso. Vou criar um programa chamado Agree, que é algo que vai lembrar vocês daqueles formulários que você tem que concordar online com uma caixa de seleção ou digitando sim ou não ou algo parecido. Então, vou jogar fora todas essas coisas aqui do programa e perguntar algo assim. Vou solicitar ao usuário que concorde com alguma coisa. Eu digo, que tal getString? Você concorda? Qualquer que seja a questão. E eu quero que o ser humano digite Y ou N para sim ou não, respectivamente. Então, se há apenas um único caractere, na verdade, eu posso realmente me virar apenas com getChar. Não usei antes, mas estava em nosso menu de funções da biblioteca CS50. E se eu quiser obter a resposta do usuário? O valor de retorno deve ser um char, também à esquerda. Então, agora vimos strings, ints e agora chars, se nos preocuparmos apenas com uma letra. E agora vamos verificar se o usuário concordou. Então, que tal if c igual igual y? Então, dentro das minhas chaves, imprimir concordo, ou alguma frase assim. Else, se eles não digitaram C, ou, sabe, vamos ser explícitos aqui, apenas para que eles não possam digitar Z ou B ou qualquer letra aleatória. Else, if C igual a N, N para não, então vou imprimir não concordou, ou algo assim. E eu só vou ignorar o usuário se eles não cooperarem e digitarem Z ou B ou algo que não pareça Y ou N. Muito bem, agora vamos compilar esse código. Make agree, /agree. Muito bem, concordo? Sim, então vamos com o padrão. Então isso parece funcionar. Não, não concordo dessa vez. Isso parece funcionar. Que tal minha tecla caps lock estar ligada? E eu estou apenas realmente gritando Y maiúsculo. Ignora, N maiúsculo. Ele ignora. Então, obviamente, um bug. Pelo menos, se eu quiser tolerar maiúsculas e minúsculas, que é meio razoável. Então, quais seriam as possíveis soluções aqui? O que você acha? Como resolvo isso e tolero tanto o capital quanto as minúsculas? Talvez qual seja a implementação mais simples e direta? Sim, então, por que eu não faço apenas duas perguntas? Ou, sabe, ainda mais simplista com base em apenas o que vimos antes. Ou só copiar e colar um pouco desse código. Mudar isso para um else, opa, não em maiúsculas. Else, if, y. Então, eu aposto que eu poderia fazer a mesma coisa com n. Mas aqui também, assim como no Scratch, assim que você começa a ficar copiando e colando, provavelmente está fazendo algo errado.